vim aqui pedir 45 segundos da atenção de vocês para falar do patrocinador da Alura. Estamos fechadão com ele mais uma vez por 6 meses, beleza? Você é fã do Kese? Terá 10% de desconto para estudar na Alura. Tem o pacote Plus, que você vai ter acesso a todos os cursos da plataforma. Tem o Pro também, que você vai ter a mais, além desses todos que eu falei do Plus, vai ter o Alura Língua, incluindo o curso de inglês para devs, que é a galera da turma da programação, né? Na Alura você tem acesso a centenas de cursos. Você deve estar se perguntando a quais eles, né? Programação, front-end, data science, DevOps, UX design e mobile. Ainda não é aluno? Matricule-se agora. Quem quiser lançar a Brabia, não perca tempo. Link na descrição, rapaziada. Lance abre nervosa. E aí, galera? Kadak Zecas Beraldo. Vou pegar isso aqui mesmo, galera. Ah, mano, o Zecas pegou Kayle, Zecas. Vou ter que segurar o jogo por 35 minutos, mano. Vamos, Zequinha, vai fazendo caldo. Não tem dano, né, velho? Nami? Nami? Cork? Nami? Será que o Zequinha consegue puxar o wave? Se o TP tepar e não deixar o Zequinha puxar o wave full, aí foi worth pro TP. Agora se ele puxar, tá em paz, homem. Nami trollou, pô, dava pra ela checar ali, não dava, mano? Só que aí ela ia chegar atrasada, bot. Acho que foi por isso que ele não quis ir. Tem um e-mail de contato, VG, na minha build, qualquer rede social, meu lindo. Calma. Inclusive Twitch. Trolei. Acho que era pra ter saído só. Valeu. Baniciclo, mano. Obrigadão pelo sub, papai. Sério que ele não vai morrer, velho? Ah, sério. Caramba, velho, tudo vai dar errado aqui nesse jogo, velho, não é possível. Ai, minha família, vamos tomar água em unidade, ó. Caralho, o bot dele tá altas e baixas, mano. Epa, que tá em todas, hein, meu cria. Ele sabe de algo, mano. Boa, Kadak. Boa, boa, boa. Mas aí morreu os dois. Cara, o jogo tá pai, hein, mano. Pô, tô empenando o jogo, hein, galera. Na real, tamo tentando, né? Boa, Kadak. Vamos que é nóis por nós, fião. Valeu pelo resub, fião. Tentei dar silence pro Kadak completar, mas não deu. Pegamos o dragão, né? Ui! Vamos, velho. Vai dar certo. Quando não é pra ser, não é, né, mano? Doideira, né, velho? Que loucura, velho. Ganhamos o jogo ainda numa play. Faz Baron lá.
Ah, não faz barulho não, mano. Não é possível. Vamos lá, Zeca. Faz lá, pai. Beijo. Você está pronto pro Rework Blood? Fiz uma homenagem pra ela. Tô. E tô ruim. Vai responder, né? Ah, mano, sério que vai ficar... Conseguiram parar o Baron, mano? Esse Baron nem mata o TP, o Botafé. Ah, dito e feito. Matou, boa. Tá bom. Você pega Kadak. Você tem ult? Não? Tem? Não? Sim? Tá. Ixi, é eles que vai Baron agora, velho? Sei não se eles podem, viu, mano? Baby. Nossa, vou lá de ignorante, mano. Boa. Boa, jogou bem. Ai, olha o HP da Thalia, mano. O cara não quer morrer, velho. Boa, Zekas. Matou um. Dá tempo, mano? Não sei se eu gosto dessa cal não, hein, Kadak. Será, velho? Deu tempo, hein? Pode deixar aqui. Aceita... Eu aceito a morte, mano. Nossa, na real que a gente tá vivo. Ô, louco. Deu bom? Estamos junto, equipe. Nossa, velho. Ele não pode morrer, velho. O Beraldo. O Beraldo é nosso dano pra matar ele, velho. Eu não vou ter dano, tá ligado? Eu não tenho nem mana, velho, pra matar esse cara. Que agonia. Nós somos o que fazemos repetidamente. Boa. Ganhamos a partida, viu, galera? Acho que essa play fez nós ganhar. O Zeca está nível 15 já, ó. Que ganhamos. Ganhamos. Pega nada. Let's get it. Ah, fim do Kami! Ih, não é agora não? E aí, TPU me levantou trocentas vezes, mano. Mas e aí? Ai, não consegui usar as zonas. Mas dei fear no ADC deles. Então nós vamos ganhar a luta. Só por ter feito isso? Ganhamos a luta sem o Beraldo, é isso? Acabou o jogo. Eu, olha lá. Nu! Que bomba é essa, Beraldo? Vamos! Nu! Didi. Ganhamos. Mostra a build do Cork. Olha lá. Tá forte o Cork, tá, mano? Muito forte, tá muito forte mesmo. Aqui é o da GG, é só parar o B deles. Claro que deu bem, né? Marquinhos, te amo muito. Beleza, vamos lá reto. Call do Kadak, hein, mano. Bora. Mano, será que dá tempo, velho? É uma call boa? É uma call ruim? Ó. Tá querendo ganhar, hein, Tarik? Na moral, esse Tarik quer muito ganhar, velho. De Marquinhos, dias de lutas e dias de glória. Charlie Brown. Boa. GG. Ganhamos. Estamos juntos, equipe. Bora! Ganhamos a primeira. Valeu, time. Mandar um valeu, time, aqui, mano. Passar a barba. Vamos, galera. Vamos. Vamos. Olha lá o Zekas, vencedor. Vamos, Zeca. Estamos juntos, velho. O Zeca é um cara da hora, galera. O Zeca é um bom amigo. O Zeca é um bom colega. Eu sabia, Marcos. Olha lá, a Vianida deu a win na vitória, né?